Tantos erros que guardei, já nem sei contar o que eu fiz ou quanto errei. Me feri por te trair, me destruí até cair, mas por misericórdia venho te pedir, Pai, me perdoa. Pois sei que aqui é meu lugar, sempre ao teu lado. Pai, me perdoa, pois errei, mas eu voltei. Quero acertar, pois sei que aqui é meu lugar, sempre ao teu lado. Pai, eu tenho medo de errar, pois sem teu amor só vou sofrer e fracassar. Posso sentir a sua mão me dando paz ao coração. Minha maior vitória é ter o teu perdão. Me perdoa, pois errei, mas eu voltei, quero acertar, pois sei que aqui é meu lugar, sempre ao teu lado. Pai, me perdoa, pois errei, mas eu voltei, quero acertar, pois sei que aqui é meu lugar, sempre ao teu lado. Que bom ter você mais uma vez aqui no programa Leveza Feminina. É leveza feminina, mas é leveza para todo mundo, viu? Uhum. Temos mulheres e temos infiltrados. Quantas vezes a gente tem a coragem de dizer que errou? Vamos começar assim. Pensando se a gente tem coragem de admitir que errou. Pai, eu tenho medo de errar, pois sem teu amor só vou sofrer e fracassar. Posso sentir a tua mão me dando paz ao coração. Minha maior vitória é ter o teu perdão. Pois sei que aqui é meu lugar, sempre ao seu lado. Pai, me perdoa, pois errei, mas eu voltei, quero acertar, pois sei que aqui é meu lugar, sempre ao teu lado. Teu lado. Sempre. Sempre ao lado de Deus é o nosso lugar. A gente tem dificuldade, às vezes, né, de reconhecer esse lugar. Que a gente tem vergonha, gente, de errar. Vergonha de errar. Admitir que errou.
perceber que errou. A gente tem alguns verbos complicados na vida. Admitir, perceber, recomeçar. Oh, meu Deus do céu. E às vezes a gente fica esperando uma interferência externa para a gente admitir uma verdade interna. E, para dizer bem a verdade, é o contrário. Tem uma passagem na Bíblia que diz mais ou menos assim: homem, teus pecados estão perdoados. Oh, meu Deus, olha isso. Imediatamente, diante deles, naquela ambiência toda, aquele homem tomou o seu leito e foi para casa, louvando a Deus. Essa passagem no Evangelho me lembra muito quantas vezes eu fico parada e não saio do lugar e não escuto o que Deus está me dizendo. Ziza Fernandes, teus pecados estão perdoados. Eu fico aqui, ai meu Deus, tem que sentir que está perdoado, tem que sentir, não vou sentir nada. Ei, essa passagem é maravilhosa porque é lindo quando aquela pessoa doente, enferma, só precisa do perdão para sair andando. O que mais você precisa para sair andando? Essa passagem me ajuda demais. Todos os dias, os meus erros insistem em continuar no meu CEP. Eles insistem em continuar na minha casa. Eles insistem em continuar no meu RG e no meu CPF. Ô, gente, dói. Eu sei que dói a gente ainda não ser quem a gente gostaria de ser. Eu sei que tem alguns dias que os meus erros, os meus pecados, os seus erros, esses que você esconde de todo mundo, eles me vencem, eles te vencem. Parece que eles me vencem, parece que eles te vencem. E eu me entristeço. Eu me entristeço, eu admito. Me dá tristeza quando eu dou mais voz aos meus erros do que à esperança a qual eu sou chamada a viver. Eu sei que nessa hora é a voz da vaidade que me guia e não a voz da esperança. Vaidade e esperança nunca andam juntas. Para você ter esperança, você tem que saber o seu lugar. E para você saber o seu lugar, você tem que estar na sua circunstância, na sua vida, na sua realidade, na sua família, na sua casa, no seu caminho, no seu trabalho. Sem uma vida assumida, é muito complicado ter esperança, porque ela nunca entra na casa da ilusão. Ela entra na casa da verdade. Ela é amiga da verdade, elas andam juntas, são primas. Eu me entristeço quando eu erro e não ouço a esperança. Mas, gente, eu preciso aceitar quem eu sou. Eu não sou perfeita. Tem gente que não vai com a minha cara. E eu fico pensando, por essa coisinha você não vai com a minha cara. Isso, você não sabe do resto. Porque eu sou tão pior. Ah, meu Deus, eu sou tão pioradinha. Eu tenho tão mais defeitos do que alguém pode ver. Então, quando alguém não vai com a minha cara, tá tudo bem. Ainda bem que você não viu tudo. Oh, meu Deus. Eu sei que eu me entristeço quando isso acontece, mas eu preciso aceitar quem eu ainda sou. Essa palavra é maravilhosa. Ainda. Aceitar quem eu ainda sou e seguir lutando para melhorar. Eu sei que quando eu melhoro é a graça de Deus sobre mim. Eu sei também da minha natureza tendenciosa. Tenho tendências, eu tenho herança. Eu vim de um lugar que tinham pessoas que eram de determinada forma. Tinham determinados comportamentos e eu sou parecido com elas. Ah, sou a cara de Lady Mary. Temperamento de Lady Mary. No caso, Lady Mary é a senhora minha mãe. Eu sou a minha mãe escrita. Quanto mais a minha mãe me irrita, mais eu vejo que eu sou igualzinho. Vai vendo, você pode perceber que te acontece também isso. Quem geralmente te irrita muito é quem é bem parecidinho com você. Porque a gente não se irrita com o outro exatamente no que está resolvido em nós, né? A gente se irrita no outro naquilo que a gente não conseguiu melhorar na gente mesmo ainda. A minha natureza, ela é tendenciosa, ela é pecadora, ela precisa de educação. Edulcere significa doce, dócil. Isso significa educar. Educação da alma é tornar a minha alma dócil àquilo que é importante, àquilo que é eterno, àquilo que vale a pena, àquilo que é elevado. É, tem dia que você acorda já tombado, de cabeça para baixo, virado na geral, né? Vixe, mas tem dia que você tá insuportável, você não consegue nem olhar para você mesmo, para escovar o dente no banheiro, você já tá irritado. Tá escovando o dente, viu, mãe?
brigando com você mesmo. Tem dia que você acorda, fala, por que você não volta a dormir, né, querido? Acorda o dia seguinte, demora 24 horas, né? Tem dia que a gente não se aguenta, gente, eu sei disso. E a gente precisa de educação todo santo dia. Nossa, gente, mas eu achei que tinha que fazer um retiro aí no ano e tá bom, acampamento, uma coisinha ali ou outra, mas é todo dia! Every day, honey, todo dia, tulejur. É isso mesmo. Por quê? Porque todo dia a gente começa de novo para o pão nosso de cada dia nos dar hoje. Não é um biscoito por dia, não. Não é uma picanha, não. Uma macarronada. É um pãozinho. Aqui, ó. Pãozinho, todo dia. A pílula da humildade, né? O pão nosso de cada dia. A humilhação nossa de cada dia. O erro nosso de cada dia. Por quê? Porque pra gente não esquecer que a gente veio do pó. E ao pó a gente vai voltar. E a gente precisa educar esse pó para entregar alguma coisa melhorada, nosso Senhor, né? E é uma questão de honra. É uma questão de honradez masculina e feminina. Não desistir da gente mesmo. Quando isso passar pela sua cabeça, você sempre tem que lembrar que a desistência não existe no pensamento de Deus sobre você. Se existe em alguém, né, gente, algum, né, cabeça de vento, que, ah, não vale a pena, desiste você. Tem gente que fica com uma dor, que o povo chama de epicondilite crônica, sabe que dor que é essa? É a de cotovelo, dor de cotovelo. Tem gente que desiste da gente, fica morrendo de dor de cotovelo. Menino, sai andando, sara essa epicondilite aí. Melhor resposta que você pode dar à rejeição de alguém é andar com dignidade e amor próprio, seguir andando sem olhar para trás. Quem tem posto a mão no arado não fica reclamando do que um dia aconteceu. Segue, segue. É uma questão de honra. Não desistir de mim mesma e que você não desista de você mesma. Eu sei que há dias em que eu ouço a voz de Deus claramente. É lúcido. A voz é clara como a luz do dia e aquela voz fala muito claramente no meu ouvido e não me deixa esmorecer, não me deixa fraquejar ou não me deixa me render diante da fraqueza que eu sinto sobre mim mesma. Mas tem dias que tudo se ilumina por um segundo e aquele segundo é suficiente para eu saber que eu não estou só e que eu não posso depender do meu sentimento para seguir dignamente na minha vida. Eu sei que ele às vezes demora a sarar. É verdade, eu sei. Um dia eu me casei. Um dia eu me divorciei. Um dia eu fiz um processo de nulidade. Eu tive a minha nulidade reconhecida pela igreja. E eu não vou dizer pra você que não doeu. Doeu. Doeu muito. Doeu muito mesmo. Estou eu aqui, toda linda, pra te dizer que você deve ouvir a voz que te leva para o lugar certo e guardar essa voz da lucidez no mais central do seu coração e seguir vivendo com mais força ainda. Você não pode andar pela vergonha do seu passado, não. Eu sei que a gente tem vergonha de ter errado. A gente olha para trás e pensa, gente, onde é que eu tava com a cabeça? Gente, que fiasco, gente, que fiasco. Por que que eu fiz isso? Eu, moça, uma católica conhecida, cantora, ui! Pois é, nenhum título salvaguarda uma alma de errar para aprender. Nenhum título. Nenhum título. Você entendeu bem? Nenhum título. Eu sei que há outros dias maravilhosos que eu venço os meus pecados. Ah, eu me levanto, eu ando. E mesmo chorando as pitangas, eu saio andando. Tem dia que eu desço aqui nesse condomínio só a pino. Boto aqui ó, uma música pra eu rezar e saio andando. Falo, vamos trem, vamos, vamos, vamos. Pra trás nem pra pegar impulso. Às vezes eu volto pra casa com o corpo cansado e a alma lavada. Nesses dias que eu entendo que eu preciso vencer os meus sentimentos mal habituados, mal conduzidos, e que eu preciso realmente me deixar guiar pela presença clara de Deus em mim. Não, a presença de Deus em mim não são os meus sentimentos. Tá no lugar mais alto, muito mais alto, muito mais alto. Eu não tô sozinha nessa luta, você sabe comigo, você entende comigo essa sensação de vazio, às vezes, de secura, né? A gente se sente meio seco. Não, gente, tá seco.
Tem uma gotinha de água, um nada. E aí, Deus continua sendo Deus na sua secura. Deus continua sendo Deus nos sentimentos rasos. Deus continua sendo Deus. Mas o que, que você precisa? Você precisa educar a alma. O que, que é educar a alma? É tornar a alma doce e dócil a algo mais elevado do que, às vezes, ocupa seu sentimento pequeno, seu sentimento baixo, né? Aquelas paixões baixas que a gente fica assim, ai, mas não passa, o que, que eu faço com isso que eu tô sentindo, filho? Vai lavar um banheiro? Vai limpar uma casa? É, vai lavar uma roupa? Vai passar uma roupa? Vai, aproveita. Ah, não tem roupa pra lavar, lava de novo. Lava de novo, esfrega. Por quê? Quando você ocupa a força do corpo, a alma vai pro lugar. Quantas e quantas vezes a gente precisa ter uma atividade manual. Eu quebro pedra. Qualquer hora vocês vão ver minhas pedras quebradas. O pessoal daqui, ó, eles gostaram minhas pedras. É, eu faço mosaico há bastante tempo. E quando eu vejo que eu tô muito desajustada, eu tô precisando quebrar a pedra. Porque a pedra é a minha cabeça, entendeu? Eu preciso quebrar a minha cabeça pra entrar o que vale a pena. Olha, muitas vezes eu quebro pedras da minha alma lendo. Eu posso dizer que na maioria das vezes. Por quê? Porque o que eu penso não é suficiente para o que deseja a minha alma. Eu preciso de mais. Eu preciso de mais. Eu preciso de mais. É por isso que eu vou ler aqui para você, na página 123 do livro Palavra de Mulher, porque eu sou dessa aqui, ó. Tem um livro novo aqui. Eu quero mandar um beijo aqui para minha querida Maristela, da Ângelos Editora, e também da minha editora da Canção Nova, que é a nossa parceria tripla, né? Editora Canção Nova, Editora Ângelos e Oficina Viva Produções. Meu livro novo, Palavra de Mulher, que você vai comprar, dar de presente para família inteira, né? Inventa um amigo secreto fora de hora, só dá livro, ó que beleza. loja.cancionova.com, Palavra de Mulher. Compra, vai. Você me acompanhar aqui direitinho, né? Todo domingo. Presta atenção. Vou ler aqui pra você na página 123. Esforço. Mas deixa eu te falar que pra uma boa leitura você precisa de um café. É, gente. Aqui é um café com leitura. Peraí. Quando você tomar um café bom, tem os mineiros, né? O sul da Bahia também tem café bom. Se tomar um café... Aqui é de verdade, né? Já falei pra vocês que é de verdade, que eu não minto nesse programa, não. Aqui, ó. Quentinho, meninas, obrigada. Tomar um café, senta aí no cantinho da sua casa, faz um bom café. Lê isso aqui comigo. Esforço. Quando somos realmente esforçados diante do que nos dispomos a fazer. Quando? Quando você é realmente esforçado? Quando você sente realmente a dor de ser você? O que, que é esforço? É uma força que tem que vir pra fora. É. Esforço, uma educação que depende da sua decisão e da sua vontade. Vontade é uma ação que Deus não pode fazer no seu lugar. Esforço, Deus não pode fazer no seu lugar. Tomar uma decisão, Deus também não pode fazer no seu lugar. Que beleza! Adoro quando a gente encontra os lugares onde, se a gente não é a gente, ninguém pode ser, nem Deus, no nosso lugar. Quando nós somos realmente esforçados diante do que nós nos dispomos a fazer? Eu fico pensando onde habita o exato limite até onde o meu esforço e minha competência me levam e a partir de onde a bênção de Deus se manifesta e me conduz além dos meus limites e esforços humanos. Ô, gente, o milagre só existe depois que eu tentei tudo. Já pararam para pensar nisso? Pedir um milagre para Nosso Senhor. Você pede um milagre quando você já tentou de tudo. Já tentou de tudo? De verdade? Tô pedindo pra Deus fazer um milagre no meu marido. Você já tentou de tudo pra ser uma melhor esposa antes de pedir um milagre pro seu marido? E o inverso também? Vai pensando. Quer pra pensar, vai pensando. Eu não sei exatamente onde é o lugar limítrofe. Só sei que a graça sempre me visita depois do esforço e do compromisso entregue. Não. A graça não depende do esforço. É o esforço que se esclarece diante da graça. Isso é uma maravilha, gente. Esforço, saber aonde eu preciso fazer esforço. Ah, eu achei que Deus ia fazer tudo no meu lugar, que eu só ia ficar tomando um cafezinho, que ele ia resolver tudo pra mim. Ó, deixa eu te falar. Enquanto você debulha o rosário todo dia, você vai ver o que acontece com você. Experimenta rezar o rosário todo dia.
Você vai ver a disciplina que entra na sua vida. Você vai ver a ordem que entra na sua vida. Você vai perceber como você coloca as prioridades nos seus lugares. E você vai ver a força da vida de oração de alguém, não só pelo ato de rezar em si, mas pela autodisciplina que você vai se impor. Isso, gente, é reconhecer limite, reconhecer pecado, reconhecer um erro, ainda que em segredo. Você não precisa dar para postar no Facebook, não. Não precisa, não. Não precisa, não precisa, não precisa. Vai com discrição, você vai ver. A discrição é a atitude corajosa de homem e mulher que sabe o que quer. Aqui, eu quero indicar uma coisa muito legal para vocês. Quando eu assisti, fiquei encantada. Vi aquela abertura, aquela música diferente, aquela menina ruiva. Pensei, que é isso, gente? Que é isso? Nunca vi isso. Mas eu adorei quando eu assisti. Lindo, eu quero deixar para você essa série como indicação do programa. É a série N com I, com N com E, né? E, se eu não me engano, tá na Amazon. Se eu não me engano, eu não lembro em qual plataforma que tá. Saiu da Netflix, eu acho que saiu. Eu acho que tá na Amazon, mas vocês procuram aí. Depois eu também posso colocar nas minhas postagens e nas postagens da TV Canção Nova também. Mas é lindo porque é uma menina que é adotada por um casal de irmãos que não sabiam que ia chegar uma menina daquele jeito para ser adotada. Ela toda é diferente e ela tem muita vergonha de admitir o que ela não sabe ainda. É todo um processo de maturação, né? É de uma adolescente e você vê o desabrochar dela na vida. É muito bonito, muito emocionante, muito puro. E vale muito a pena para ver em família também, é muito legal. Então fica aqui a minha dica para vocês da série N com E. Tu me segue no Instagram? Bora lá! Tem a primeira pergunta aqui. Como saber se é para desistir de algo? Ó, de verdade, se você já tá fazendo a pergunta, você já sabe? É lógico. Sabe o bom senso? Bom senso é um exercício de estar presente no momento presente. Você soma o passado com o momento presente. Em direção ao futuro, você ainda me faz a pergunta se é para desistir ou não? Ó, de verdade, tem hora que a gente tem preguiça de somar a nossa história de vida no momento presente. Aí você fica, ai, será? Ai, será? Você tá com preguiça de assumir responsabilidade, né, meu amor? Quando você assume a responsabilidade, você vai sentir aquele negócio chamado frio na barriga. Medo de errar, bem-vindo ao clube dos humanos adultos. Vamos, outra pergunta! Ó, segunda pergunta. Como permanecer firme na promessa sem nada ver? Ô, gente, e quem disse que você precisa ver para cumprir uma promessa? Ah, eu preciso cumprir a promessa de que eu vou ganhar o dinheirinho no mês que vem no meu salário para nesse mês não gastar tudo antes e mais um pouco. Ah, vai nessa que daqui a pouco você leva uma demissão no meio da fuça e já gastou tudo que não devia. Ô, criatura, uma palavra de honra tem passado, presente e futuro. Mas a garantia não é de fora para dentro. A garantia da sua palavra é de dentro para fora. Você não pode depender nunca de alguém para cumprir a sua palavra, a sua promessa. E aí, gente? Vamos mais uma pergunta, ó. Perdoar o outro, mas não querer mais aproximação? O que você diz sobre isso? Eu acho que é bom senso. Jesus, eu não quero ver meus falecidos ex, não. Por quê? Ela tá casada, deixa eu falar com a esposa dele. Tá ótimo, tá maravilhoso. Ó, a gente confunde amor com a obrigatoriedade de convivência. Existe amar por quem você deve dar a sua vida e existe gostar com quem você chama alguém para ir no cinema comer pipoca. Não, não, não. Tem gente que você não tem identificação. E, ao mesmo tempo, você precisa ter a noção de que por que será que Jesus escolheu 12 e 1 não valia nada? Hein? Por quê? Por que ele não escolheu 120? Eu acho que ele daria conta. Mas por quê? Porque tem um limite humano de relações com qualidade. Você tem o direito de qualificar suas relações e saber dizer não com clareza em nome de todos os outros sims que você deu. Você não precisa ser queridinho, ser amiguinho de todo mundo, não. Eu, hein? Isso é vaidade. Cuidado. Reino da quantidade. É um perigo. Vamos para outra. Mais uma pergunta. Última. Eu quero agir diferente agora. Sei que vão achar estranho. Como é que eu lido com isso? Oxi! Ai, vão achar estranho. E espero que estranho para melhor, né? Porque se for para pior, você não precisa nem mudar, né, gente? É, cada pergunta. Vamos para a última. É tão difícil colocar limites e o mais difícil são as pessoas aceitarem. Você não precisa depender dos outros para colocar limite na sua vida. O nome disso é prisão consentida, né? Você deixa, dá permissão e ainda pede. Você pode dar uma opinião aqui na minha vida para eu ficar bem, olhar para sua cara e achar que você me ama só porque você está dando uma opinião? Menino, carnal.
Acorda! Que isso? O nome disso é carência, né, gente? A gente escolhe cada roupa para nossa carência. Socorro, misericórdia. Vamos para pôr na prática esse programa. Palavra na prática. Não adianta eu ficar aqui meia hora falando se você não melhorar alguma coisa. Eu vou pedir demissão para canção nova. Vou pedir demissão, não vai dar. Ó, palavra na prática. O que que eu preciso melhorar para que tudo que você ouviu agora se torne concreto na minha vida, na sua vida? Vamos lá. O que que eu preciso melhorar para ser uma pessoa mais dócil? No que eu preciso melhorar? Vou te dar uma pista. Pode ser? Pode ser? Tenta não interferir quando alguém começar a falar. Espera a pessoa respirar. Oi? Como assim? É, quando alguém estiver falando, espera ela respirar até ela perguntar. E aí, o que você acha? Não vai falar nada? É, espera. Faz esse exercício de docilidade. Você vai ver que constrangimento que você vai causar nas pessoas. O que é isso? Educação. Não, não é espiritualidade, não. É só educação mesmo. Você vai ver que até isso a gente carece. E vai ser uma beleza. Só essa experiência já vai ser sensacional. Mas você pode listar. Onde você pode ser mais dócil? Onde você pode ouvir mais as pessoas? Onde você pode esperá-las mais? Onde você pode não depender tanto da opinião delas? Ou, já sei, parar de pedir a opinião delas. Eu acho que você podia dar uma listadinha. Nessas coisas em que você poderia ser mais dócil. Ouvir mais, pedir menos, obedecer mais. A quê? A sua consciência, claro, né? Gente. Educar a alma. Ser dócil. Se expor a algo melhor do que você. O vento passou por aqui e me contou um segredo. Disse pra eu ser paciente e vencer o medo. Que a vida vai seguir seu rumo e tudo tem o seu lugar. Um coração que é teimoso um dia aprende a amar. O tempo passou por aqui e acalmou os meus sentidos. Aliviou meus pensamentos, levou os mais doídos. Perder faz parte desta vida, recebe quem pede perdão. Deus é compaixão e luz, bem lá dentro do coração. Em tudo o que fiz, no tempo em que amei, tentei ser feliz, mas nem tudo encontrei. Só o teu amor brilhou na escuridão e trouxe a verdade ao meu coração. Em tudo que fiz, no tempo em que amei, tentei ser feliz, mas nem tudo encontrei. Só o teu amor brilhou na minha escuridão e trouxe a verdade ao meu coração. O vento passou por aqui e me contou um segredo. Até semana que vem. Nará.